E aí galera, seja bem-vindo ao canal Os Caçadores dos Galhos Perdidos. Olha aí galera, mais uma vez aí, ó, uma viaginha. Já estou aqui no aeroporto, tô aqui no aeroporto de Congonhas. Hoje é pela manhã, né? 7 horas, 7h10 da manhã. Creio que até ao meio-dia. Já tô desembarcando, né? Então vamos voltar pro Nordeste aí. Então assim que chegar lá eu abro o vídeo com vocês de novo aí, tá bom? E é isso aí, galera. Acabei de desembarcar aqui em Recife. Pensa, tá um calor, tá gostoso, né? O tempo aqui. E agora já cheguei, já reservei o hotel, né? Agora eu vou pegar um carro e bora pro hotel, né? Tomar um banho. Não sei se eu vou almoçar aqui no shopping, né? Aqui em Recife. Ou vou pra outro lugar. Vamos ver aí. E é isso aí. Agora é só me acompanhar. Se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever. Pra tá dando uma força pra mim. E eu vou trazer bastante conteúdo aí de viagem pra vocês. E até os próximos vídeos. Quem tá me acompanhando, né, sabe que eu estava em Pernambuco, fui para São Paulo, né? Fui para São Paulo, fiz um vídeo de Aparecida do Norte. Quem viu o vídeo aí já tá no canal, né? Eu precisava ir, né? Como todo ano eu vou para Aparecida, né? Então tinha uma obrigação aí de eu não fui na caminhada, mas tinha que ir para Aparecida, né? Então acabei retornando para São Paulo, fui para Aparecida e tô de volta, né? Aqui em Recife, né, Pernambuco. Vamos ficar mais uns dias aí, né? E peguei um carrinho um pouquinho melhor, um carro mais alto, né? Pra quem me acompanha aí sabe que eu entrei em vários lugares aí de toleiro, né? De estrada de terra. Então esse carro aqui é um pouquinho mais alto. Eu acho que é um pouquinho melhor, né? E bora pro vídeo aí. Pra quem me acompanha aí, se você é novo no canal, não se esqueça. Se inscreve no canal aí pra tá dando uma força pra mim. Eu vou trazer bastante conteúdo aqui de Recife, né? Vou dar um rolê legal aqui nas cidades vizinhas aqui e quero gravar alguns lugares para você. Tô com um drone também, né? O drone não posso deixar ele de lado, né? Mesmo quando eu não subo ele, mas ele tem que estar junto comigo, né? Sem querer uma oportunidade aí legal, um lugar legal para subir ele, né? Aí eu acabo subindo ele. E é isso aí, galera. Agora eu vou parar mais para frente numa churrascaria, ver se eu como alguma coisa, que eu tô morrendo de fome. Ir pro hotel tomar um banho, né? Com uma bermuda e dar aquele rolezinho. É, galera, chegando no hotel, né? Hoje é o 110, não sei se tá dando pra ver alguma coisa. Horas foi para despertar 5 horas, né? Todo dia. Mas é isso aí, galera. Chegando aqui em Caruaru, né? Aqui no hotel, eu já cheguei a ficar nesse hotel, né? Para quem me acompanha sabe, o outro quarto que eu tinha ficado tinha uma cama de solteiro aqui, ó, e a cama de casal, né? Eu gostava para cama de solteiro porque ele não tem guarda-roupa, tá vendo? Aí eu colocava minha roupa em cima, né, da cama de solteiro, não deixava nas malas, né? E agora eu trouxe a mala mais vazia, viu? Porque da outra vez foi lotado, né? Eu fui lotado para São Paulo. Levei até rede. Minha mãe quis rede, sandália, chinelo pro meu pai, aquele chinelo de couro, né? Comprei bastante camisa para mim, pro meu sobrinho. E é isso, galera. E agora estou aqui em Caruaru, né? Quero dar uma rodada legal nas regiões aqui, né, do Nordeste, né? Quero gravar cidades para vocês aí, cemitério, né? Vamos ver o que dá para gravar, né? Agora eu tô com o carro um pouquinho mais alto, né? Vamos ver aí o que dá para fazer, né? O outro também dava, né?
Não tem nada a ver, né? Mas esse aqui é um pouquinho melhor, né? O carro é um pouquinho melhor. O outro eu tinha medo um pouco de ficar atolado, né? Mas tem umas ruas que era muito ruim de passar. É que eu não gravei muita coisa, né? Mas tinha umas ruas que era muito ruim de passar. Mas é isso, galera. Se você é novo no canal, não se esqueça de inscrever para estar dando uma força para mim, né? Eu trazer mais conteúdos para vocês, né? E para quem me acompanha aí sabe, eu dei uma atrasada nos vídeos porque na verdade, eu não tô conseguindo editar vídeo, né? Eu tô acostumado com o meu PC. Aí eu chego aqui, tô com notebook e é bem estranho, é diferente, né? E os vídeos que eu gravo é em 2.7K, é um pouco pesado. Aí o notebook fica um pouquinho lento. Aí eu não tenho muita paciência, né? Então por isso que eu não tô atrasando os vídeos ainda, né? Então vamos ver aí o que vai dar. Eu tô com bastante vídeo acumulado aí. Tá bom? Mas é isso aí, galera. Logo mais vídeo para vocês aí de Caruaru, aqui da região aí. E até os próximos vídeos.